Investigar. Eu vou te mandar na rua, papai. Eu vou te mandar na rua.
Menina, eu preciso de uma informação muito importante. Confidencial mesmo, sabe? É assunto de Estado. Só que eu preciso que me informe em segredo. Em voz baixa. E, se possível, por mensagem criptografada. Já vi que hoje não é meu dia. E tem informação da importante, secreta, que você quer. Senhorita, não fica no... Tem certeza que não tem ninguém ouvindo a gente, menina? Achar uma menina chamada Claudinha, que possui uma cadeira e consegue fazer todas felizes. Senhorita, o senhor tem certeza disso? Evidente, nunca falho em minhas missões. Fui enviada aqui para achar uma criança chamada Claudinha, que possui uma cadeira de asas. Claudinha, fala, você conhece? Eu acho que eu conheço. Mas o senhor pode me dizer o que quer com ela? Promete jurar segredo, menina? É assunto confidencial no meu país. O senhor é bem doido, ó. Mas eu prometo. Essa menina, chamada Claudinha, que possui a cadeira de asas, resolverá os problemas de onde fui mandado para levá-la. Levá-la para onde? Para Brigonomistão, o meu país. O lugar onde ninguém mais consegue brincar, correr, pular corda, jogar bola e se divertir. Brigonomistão? Nossa, que nome feio! É Brigonomistão! Nossa, que nome feio! É um nome muito feio sim, menina! Do lugar de onde eu venho, as pessoas brigam diariamente, se agridem, sofrem, roubam, e até se mata. E somente quem possui a cadeira de asas poderá trazer paz, harmonia e fará com que todos possam voltar a brincar novamente. Senhor Ícaro, eu acho que a minha cadeira não poderá ajudar em nada. Por causa dela, eu não posso correr, brincar, jogar bola e pular corda. Sem contar que tudo é mais difícil para mim com ela. Os lugares e te fazem voar mais alto que qualquer pássaro. E ainda te dão poderes divinos. Mas eu não posso correr, brincar, jogar bola com a corda. É claro que pode. Com ela você pode muito mais que apenas isso. Você pode fazer todas as pessoas felizes. Não é, criançada? Fala pra ela. É. Tá vendo? Eu posso, senhorita. Evidente. E eu vou lhe mostrar como agora. A gente pode tudo o que quiser, só basta apenas ser o que se é, buscando dentro do seu coração, na esperança e na inspiração. Se somos feitos do que somos, e feitos somos do que somos, e temos asas pra voar, e temos asas pra voar. E só vai continuar!
você, vai acabar com você. Ô, gente, ó, vamos conversar. Não é assim que se resolve as coisas. Menina Branquela, você é amanhecer ou anoitecer? Menina bronzeada, você é anoitecer ou amanhecer? Menina bronzeada tem a cadeira de asas. Eu te amo, amanhecer. Menina bronzeada, isso não pode ficar assim. Presidente? Sim, Trigonomes não tem presidente. E ele vai acabar com todo o seu problema, menina branquela. Chamar o Urubulino para te levar até ele, menina bronzeada. Quem é o Urubulino? É o esquilo guia, aquele que te leva, presidente. Ué, por que que o Urubulino é um esquilo? Ha! Thank you.
caso não seja relevante, jantarei macaco hoje. Macaco macacante com batata rostel, estesante. Gente, o jantante tem eu para resolver resolutantemente. Olha só! Muitos papéis com as leis do Brigandão estão para o senhor assinar. Ah, eu avisei a nobre à sua espera. Comecemos comerciantemente pelas papeladas. E não está feita a visita aos visitantes hoje, hein? Olha só, vai! Leio que os pássaros terão asas cortadas. Corta tudo, odeio pássaros. Pode cortar daquele tal de Ícaro também. E depois vou cortar as asinhas de vocês. Me dá a caneta. Como é que eu vou assinar? Palerma. Me dá. Assinar. Ah, leis que serão fechadas todas as escolas de Brigandão. Pode fechar tudo, porque criança odeia estudar. É ou não é, gente? Olha lá, eu escutei um erro. Continue. Destruindo o quê? Destruídos todos os hospitais. Destrói, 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 destrói. Eu adoro criança chorando. Ah, e por último, senhor presidente, lei que serão... lei que todos os animais servirão de comida ao excelentíssimo presidente. Essa é a parte que eu mais gosto. Self-service sem balança. Eu quero ver todos os animais em fila gritando: o primeiro, o primeiro, o primeiro. Ué, Anderson. Toma. Isso é errado. O senhor não pode fazer isso com o seu país. Anderson. Quem é essa menina, menina? Essas minhas leis, ué, Anderson, da imprensa hipnossante? Mais esse Claudinha pra diante. Mas, senhor presidente, não posso... Deixa! Irei eu mesmo, o todo-poderoso presidente, presidentemente, fazer dela o meu jantar. Olha a barriguinha dela, olha só, olha. Olha, olha só, as pelanquinhas. Me chamando, vem cá, vem cá. Olha que bochechinha gostosa. Adoro bochechas, olha. Eu tenho que te ordenar, seu trabalhão. Você é um covarde que oprime o seu povo. Ai, ai. Meus advogados, advogantes, Wellerson. Eu tenho dificuldade de morder quem me afronta constantemente. Vai, Wellerson. Ela é a menina que tem a cadeira de asas. Ela tem o quê? A cadeira de asas. Ela tem o quê? A cadeira de asas. Não me faça rir instantemente. Vamos ver que essa menina, menina, tem cadeira de asas antes. Cadeira de asas? Aham. Se ela não tiver cadeira de asas, eu te jogo daqui de cima, né? Andante cadeirante, senhor! Não estou vendo nada, não é só. Cadê as asas? Salvará o meu país para a paz e a harmonia para viver um instante e um instante.
seja por qualquer motivo, inclusive contra aqueles que não conseguem andar sem uma cadeira. E o país tem a rampa de acesso aos cadeirantes, que haja inclusão nos transportes, no trabalho e na escola. E o presidente se torne vegetariano! O quê? Peraí, que tem um monte de criancinha pra devorar agora. Não! Não? Não pode. Não posso? Não pode. Agora, o mais importante. Que briga no mistão, mude de nome. Isso agora tá mudando tudo. A partir de agora, se chamará Felicidade. Apenas Felicidade. Gostei do nome. Agora, assine tudo, senhor presidente. Assinarei assinantemente com a caneta garantante. Ganha. Coração bom e da sua alma generosa. Sentada nela, ou em pé, saiba, menina, todos que te conheceram, que te conhecem e ainda te conhecerão, passarão a brincar, correr, pula corda, joga bola e se divertir. A maior magia não está na cadeira ou no seu corpo. Ela está dentro de você mesmo. Mesmo estando sentada, mesmo estando de pé. Claudine, você é o nosso anjo. Arara, para, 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 para.
Fletcher. Muito boa noite para todos. Espero que vocês tenham gostado do espetáculo, feito com todo o coração, em homenagem à nossa Cláudia Sanzoni. E gostaríamos de aproveitar a oportunidade, entregar um presente que o esquilo urubulino foi buscar, não foi, Claudinha? Ô, urubulino, cadê você? Vem até aqui, por favor, porque eu gostaria de chamar aqui no palco ela, Sheila Sanzoni! Sheila, a nossa principal apoiadora de muitos anos, que sempre acredita no nosso trabalho, entregar esse buquê para você, em nome de toda a companhia Animagente, de todo o coração, em nome de todos os atores, de todas as pessoas que fazem parte da companhia.